Pro Brat, que é o nosso goleiro, que perdeu o pai, né? Não é fácil para nenhuma pessoa, acho que ninguém está preparado para ter uma perda dessa, né? Mas ele está aqui, a gente vai dar todo o apoio dele para ele estar. Prima, fuori la prima adesso, perché non sapete che una frase ti da sentire amo di voi, che ti sono esempio visitato, io non vado a dire la mia parola, le disco le stiamo niente, io non ho niente più potete θέλουμε να έρθει. Ωστόσο, εμείς από τη δικιά μας πλευρά θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν έτσι ώστε να τον στηρίξουμε σε αυτή τη δύσκολη στιγμή που περνάει. Portanto, parece que eles ouviram mais o grito que tu fizeste nos golos do que tu, ou não? Os jornalistas. Olha, porque tu gritaste muito. Gritaste muito no golo. A gente sabe que é uma preparação, né? Mas é sempre bom estar marcando um gol, né? Você está acostumado, sabe que é início, né? Então é bom estar sempre marcando um gol. E é um momento de alegria, né? Quando você faz o gol, de você comemorar com seus companheiros e com você mesmo, né? Mostra que o trabalho está sendo bem feito. Professor, muito em minha preocupação, estou só grande, né? Pelo que a gente fez na época passada. A gente foi campeão grego, campeão da Copa. E os times vão querer vencer a gente, então a gente tem que estar preparado. Mudou o treinador, mudou o atleta, mas a gente está trabalhando e o resultado vai vir. A gente está preparando, enquanto pouco a pouco a gente está se adaptando, se conhecendo mais para fazer um excelente trabalho aí no próximo jogo oficial. Ecco, c'era un parque pesi, sicura, il parque pesi che per il conosco ti perisi.